Bem-vindos, senhores, a mais um vídeo no canal do Tour, que eu tô ferrado nessa corrida aqui. Eu coloquei inteligência artificial em 100% e não tá dando pra acompanhar a inteligência de jeito nenhum. Eu não tô conseguindo nem chegar perto dos meus rivais mais próximos. Pra vocês terem noção, a minha melhor posição nos treinos livres foi um 11º lugar. E pra completar, a pista de Baku, que é a quarta etapa do campeonato, é horrível. Eu não gosto dessa pista, não sei correr nela. Com os muros do lado, eu tô me esborrachando neles o tempo todo. Então as perspectivas para essa corrida aqui são as piores possíveis. Só que infelizmente eu não posso mais mudar a dificuldade, não posso abaixar um pouquinho, porque já começou o final de semana, eu só posso mudar antes de começar o final de semana. Então é o que temos para hoje. Eu também adianto que eu não vou conseguir falar muito durante a corrida, porque com o muro do lado, cara, eu tenho que me concentrar em me manter entre eles aqui, senão vai ser complicadíssimo. Eu já acho que eu não vou conseguir passar nem da metade da corrida, mas enfim, vambora. Não consigo acompanhar nem a Haas na frente ali, ó. Um horror. Vamos lá. Tô acompanhando, na verdade, mas tá bom. Errei demais aqui. Caramba. Não existe essa pista. Meu Deus. Ó. Já sumiu na minha frente. Deus do céu! Um vacuzinho ali ia bem. Um vacu ia bem. Mas é um funk. Não vai chegar de jeito nenhum. Trezentos e trinta. Bom, 41.9. Você caiu para a segunda posição. Já relei ali. Cara, vai ser difícil, viu? Vai ser muito difícil. Ah, meu Deus do céu. Nossa senhora! Vou tentar aproveitar o vácuo dele aqui, vamos ver se eu consigo. Não sei se estou indo mais rápido não, viu? Nossa, ficou 6 décimos mais rápido. Jesus amado. Vamos ver se esse vácuo aqui me adianta alguma coisa. Adiantou, ótimo. Adiantou muito. Tá bom, vamos voltar pra garagem. Nossa, tá difícil, cara, tá muito difícil. Não, não foi uma boa ideia de jeito nenhum. Ah, tô em terceiro. Bom, quinto. Do Q3, do Q1 eu passei. Tá bom.
Tá tampando tudo aqui, eu não consigo ver nada. Bom. Passei do Q1, já é alguma coisa. Cara, tá muito, muito, muito difícil. Tá horrível. Tava irritado agora há pouco aqui. Fazendo o... os treinos livres. Volta boa. Volta boa. Vamos lá. O que é? Uma Mercedes ali? É uma Haas. Eu tô sem velocidade de reta, cara. Mas se eu coloco velocidade de reta, se eu tiro asa, meu carro fica muito a risco. Eu não consigo controlar. Vai ser isso aqui mesmo. Se eu pelo menos estivesse constante, mas nem isso eu tô. Olha isso. Estamos vendo pequenos danos na asa dianteira. Pegue leve até consertarmos isso. Não queremos correr o risco de piorar. Ai, ai. A pior pista do mundo. É, mas é difícil. Tá dando o mesmo ritmo da Haas. Tá, é uma posição mais ou menos realista, mas é que o problema é que eu não tô conseguindo andar sem bater nos muros, cara. Você foi para a terceira posição. Ui. Vamos voltar aqui. Voltar pra garagem. Eu vou dar mais uma volta porque eu tenho certeza que esse tempo aqui não é bom, não. Vambora. Vamos ver o que eu tô aqui, que eu tenho de posição. P6. Nossa, vai ser difícil, cara. Vai ser muito difícil. Ai, ai. P6. Eu não sei quanto tempo falta. 4 minutos pra acabar. Melhorar um pouquinho, vai. Nossa senhora. É. Acho que vai ser isso aqui. Nossa, cara, como que tá complicado. Desperdiçamos muito tempo consertando as avarias do carro. Tá bom. Motor ligado, estamos prontos. Oh, meu Deus do céu, ainda faço essa bobeira toda. Ai, ai, não dava pra sair pra pista, tinha que apertar o ESC. 4 segundos. Minha posição, eu não sei que posição que eu tô. Nuno! Nuno, passei pro Q3! Nossa. Caramba! E o Hülkenberg não passou, passei pro Q3! Caramba!
Nossa senhora, eu não sei. E agora qualquer coisa que vier lucro, eu não sei mais o que esperar. Cara, tô legitimamente, honestamente, descrente dessa posição. Vamos lá. Acho que tem uma McLaren ali na frente, deve ser o Alonso. Caramba! Isso é uma moto horrível. Quer dizer, potencial ali. O problema vai ser na corrida, cara. Eu não vou conseguir manter esse ritmo na corrida. Nossa. O jogo travou. Não sei se vocês viram. Uma travada violenta. Ah, meu Deus do céu. Não existe. Essa parte é inacreditável que exista, cara. Eu tô gastando. Nossa. Meu Deus. Horrível. Essa aqui não vai ter milagre, não. Deus. Quarta posição, você subiu para a quarta. Nossa. Voltar para a garagem, ainda bati ali. Olha, tá difícil. Como que eu sou ruim nessa pista, cara? Quanto tempo falta? Carro nos deixaram um pouco pra trás. Vai, tá bom. Última chance de dar uma volta boa. Vamos lá. Deve estar lá pra trás. Em sétimo. Pra falar a verdade, não tá tão ruim assim. Tá, a Mercedes ali na frente. Um minuto e meio. Não vou nem me preocupar com a Mercedes na frente, porque com certeza eu não vou chegar neles para o suficiente para eu ser atrapalhado. Então, vambora aqui mesmo. Fazer uma volta sem raspar no muro vai ser milagre. Senhores. É. Não tem volta aqui, tá? Errou, já era. E eu tô errando que nem um maluco. Vamos voltar pra garagem. Deixa quieto. Sétima posição. Vou cair um pouquinho aqui, mas... Vamos lá, vamos ver. Sossegamos depois da empolgação. Sétima posição, cara. Inacreditavelmente, não sei como eu cheguei nessa posição. Hamilton, Bottas, qualifier. Sebastian... Bom, vamos lá, senhores. Outro dia. Tive um probleminha na gravação na noite anterior. Acabou a energia aqui. Vamos começar a corrida. São 13 voltas. Eu vou ver até onde eu consigo sobreviver. Tá difícil. Mas vamos lá. Posição número 6. Vambora. Ui,
toquezinho de leve ali e já quebrei minha asa. Ai, ai. Vai ser difícil. Cara, eu não vou terminar a corrida. Eu tenho certeza que eu não vou conseguir terminar a corrida. Eu tenho certeza. Vamos lá, poucas palavras aqui que tá difícil. Olha como eu não tenho velocidade, cara. Tragédia. Nossa senhora. Desculpa aí, querido. Ai, assim é. Ai, assim é. Ai, assim é. Você rodou, rodou. Ah, que punição, cara. Que punição, meu querido. Fiz nada. Não aguenta brincar, não desce pro play. Não sabe brincar, não desce pro play. O negócio é violento. Vamos lá. Essa parte que eu perco muito tempo. Eu não sei, meu ajuste do carro não tá bom, cara. Eu não sei se é o motor que tá indo pro saco. Não sei se eu deveria ter trocado de motor. O fato é que eu tô muito mal. O Force India vai chegar em mim lindamente agora. Uma tartaruga na pista. Olha isso. Você vai entrar nos boxes desta volta. Tente fazer seu melhor tempo possível. Olha isso. Nossa senhora. Defendendo como eu posso aqui, mas tá. Isso, caramba. O tempo todo no limite. Será que eu vou pros boxes agora?
com mais uma volta. Já era. Não teve jeito, cara. Olha o tanto que ele vai abrir. Eu faço coisa errada. Caramba! Já era, meus pneus já eram.